Oi, gente, eu queria mostrar uma coisa muito fofinha pra vocês. É um bichinho da minha amiga. Ele é muito fofo. Vou mostrar pra vocês. Vocês querem ver que fofura? Olha aqui. O gatinho tudo novinho. Que fofura. Eu queria também. Eu queria um monte desses gatinhos. Ele é tão fofinho. Aqui minha irmã, eu vou apresentar ela pra vocês. Oi, gente! Então, ela é loira. Loira é chata. Gente, olha que não saiu aquela caneta. Não saiu. Eu odiei aquele desafio. E agora é o final do meu vídeo. Então, logo eu vejo vocês de novo. Tchau.